Oi gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Igor e bem-vindos a mais um vlog. No vlog de hoje eu vou mostrar pra vocês o Disney Quest, que é aqui atrás de mim. É um fliperama de 3 ou 4 andares, não sei. Tem vários jogos super legais e como eu trabalho aqui na Disney, é de graça pra mim, né? Eu tô aqui com a Júlia, ela tá segurando a câmera pra mim, já ela dá um oi. Oi! Se você tiver que pagar, eu acho que é 30, 40 dólares, alguma coisa do tipo. E é isso mesmo, fica aqui no Disney Springs e agora vamos entrar, vem comigo. Ah, eu esqueci de falar. Agora vai ter amigo secreto entre a gente. Pode me filmar agora, irmão. Vai ter amigo secreto entre a gente. Eu aproveitei pra comprar meu presente de amigo secreto, mas eu não posso mostrar o que é, que senão a pessoa vai saber que eu tirei ela. E eu também, né? Eu não quero saber. E ela não pode saber, enfim. Pra entrar é só escanear o cartão como você entra no parque. E a moça falou que tem lugar pra gente colocar nossas compras e não ter que ficar carregando. E olha só, tem uma brasileira aqui, a Gabriela. Ela tava no ônibus com a gente. Ela tava no ônibus com a gente vindo pra cá e ela trabalha aqui também. Você trabalha só no Disney Quest? Eu trabalho aqui dentro do Disney Quest como attractions e às vezes eu sou greeter lá fora no Disney Springs. E agora a gente vai guardar as coisas e subir pra brincar. E é só subir as escadas aí e se divertir. Me disseram que tem um simulador de montanha-russa. Vamos ver aqui, ó. Tem Aladdin, Piratas e Jungle Cruise. Tem, falaram que tem um simulador de montanha-russa e o simulador dá um looping. Tipo, quero ir. Legal, gente. Tem um bote e você tá nadando na lagoa. É rafting que fala, né? Não sei. Esse brinquedo é imitando uma atração que tem no Magic Kingdom que chama Jingle Cruise. Nossa, isso aqui é fofinho. Jungle. Mas é que no Natal é Jingle. Tô colocando. Ai, meu Deus, tá inflando. Esse negócio tá mexendo. Ai, meu Deus. Gente, isso é muito chato. Você gostou? Você tá casa. Agora vamos subir a escada pra ir no Aladdin. Que legal, olha, é um simulador, você coloca o óculos e aí você parece que tá numa outra realidade. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. E é mais ou menos legal, eu e a Júlia não gostou tanto e dá um pouco de dor de cabeça. Aqui a gente tá na Cyberspace Mountain, que é onde você constrói a sua montanha-russa. Tipo, você faz o que você quiser. E aí tem um simulador que é tipo como se fosse uma secadora, você entra dentro. E aí ele vai na montanha-russa conforme você montou. E aí se a sua montanha-russa der loop, o simulador vai dar um loop e você vai virar de ponta-cabeça. Super legal, agora a gente vai construir nossa montanha-russa. Ó, aqui tá a mesa onde você constrói. E aí aqui embaixo você escolhe como que você quer a continuação do trilho. Então eu quero esse que sobe aqui, ó. E aí ele constrói, tá vendo? E mostra como é que vai ser. Ele sobe e depois vai descer. Essa é minha montanha-russa, ó. Daí agora é só pegar a fila ali. Ali em cima tem os simuladores, tem vários. A mocinha me mandou pro 8, que é aqui, né? É. E olha quem tá aqui de novo. Oi, gente! Esse pessoal tá lá dentro, eu vou entrar no lugar deles. Olha só, esse é o simulador. Ah, tá aqui dentro. Sim, peraí. Isso daqui, medo. Não, não tô com medo, não. Que bom. Eu acho legal. Mas ela é muito forte ou não? Ela disse que se eu tiver algum problema é só apertar o botão vermelho que para. Ih, começou. Lupin, olha o Lupin. Ai, que legal. Mais um Lupin. Super legal. O looping também não é forte, mas eu gostei. E agora a gente tá procurando um negócio do Buzz Lightyear. É aqui dentro, ó, do Buzz. A gente quer ir nesse porque é muito legal. A gente viu no vlog da Nina, sabe? A Nina Secrets. Muito legal. É tipo o carrinho de bate-bate, só que o carrinho ele engole essas bolinhas. E aí você joga essas bolinhas nos outros carrinhos. É bem legal. Depois que termina, ela joga as bolas pro meio pra ficar fácil pros próximos participantes pegarem as bolas. Entramos, o nosso é 1B. Qual que é 1B? Eu vou pilotar, gente, porque ela falou que ela foi reprovada na carta 5 vezes. Ai, meu Deus. Aqui é pra dirigir, aqui você pega a bola, enfia aqui e atira. E onde que você coleta as bolas? Ah, aqui, ó, tem bola aqui, ó, gente. Você coleta a bola aqui. Botar o cinto, peraí. Vou deixar a câmera onde, no mesmo lugar que a Nina deixou, eu acho que foi aqui. Olha lá, gente, vai, pega a bola já fica preparada. A bola é leve, gente, ó. Tem 3 bolas aqui. Pensei que fosse pesada. Tem 4 bolas aqui. Vai! Let's go, people! Move! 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 Move, bitch! Eu quero é close! Deixa eu mergulhar nessa piscininha. Vai, queridinha! Mon amour! Mon amour! Segura essa marinha, Mon amour! Ligou, gente, ligou! Vai! Meu Deus! Não tá rindo! Pera, pera. Joga nele! Joga no fogo! Vai, pegou, tem outra aqui. Não tem, não. Ah, sai!
aí, pô. Peraí, peraí, mira, mira nele, mira nele. Isso aqui, isso aqui, isso aqui. Vai, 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 vai. Ah! Vai, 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 vai. Olha só, subimos aqui no terceiro andar e olha o que tem aqui. Cupcakes do Darth Vader, brownies, Santa Claus, Papai Noel. E olha só, tem mais uma brasileira aí, ó, a Zuila. Tá trabalhando aqui como caixa. Está entediado? Está cansada? Não tem nada para fazer? Não tem problema, não precisa ficar assim. Basta ir na loja do seu celular e baixar o aplicativo Game. Ele é gratuito e muito fácil de achar. Dentro dele é como se fosse um fliperama, tem vários e vários jogos. É só você escolher algum e começar a jogar. E o legal é que essa é a primeira rede social de jogos. Você pode compartilhar seus pontos com seus amigos e tentar bater o recorde deles, ou então até mesmo jogar com eles. Se você quiser me procurar lá pra me seguir e tentar bater os meus recordes, é só clicar em perfil, depois clicar lá em cima e procurar pelo meu nome e depois só seguir. Igor Selo de aprovação. É isso que você acabou de ver, foi o meu primeiro merchan. De uma coisa legal, de uma coisa que eu gosto, que é aplicativo de celular. E é isso mesmo, tô avisando só. Eu vim comer aqui no quinto andar e olha quem tá aqui também. Mais um brasileiro. De onde você é? Santa Cruz do Sul, Porto Alegre. Ah, Porto Alegre. Qual é o seu nome mesmo? Eu nem lembro. Matheus, tá na coisinha dele. Tá cheio de brasileiro aqui nesse Zenquest, gente. Peguei um cookie de graça. É, ele me deu um cookie também. É que eu não sabia se podia falar, por isso que eu não falei. Mas ele me deu um cookie. É um médico comum. Médico comum, hein. Mas foi legal, valeu.
Espirrei. Bom, é outro dia já. É o dia do amigo secreto. Eu tirei a Luísa e eu vou dar uma pelúcia do Stitch pra ela, porque cada um meio que escolheu o que queria ganhar. Aí eu comprei a maior que tinha. Eu acho que era a maior que tinha, mas eu não sei quem me tirou, eu não sei de nada. Agora eu tô indo lá pra casa da Júlia, que fica no Commons. Vai o povo se encontrar lá pra trocar os presentes e pra comer pizza. Esse moletom é novo. Não é moletom, sei lá, é um suéter. É novo, eu comprei na Forever 21 ontem. Já cheguei na casa da Júlia, só chegou eu por enquanto. E aí ela começou a mostrar uns vídeos da Inês Brasil pra mim. Porque eu não conhecia aquele do "você está fazendo um jogo comigo". Eu não sabia disso, que era um meme dela. Daí ela foi me mostrar. Super engraçado, gente. Segura essa marimba, mano. Eu vou chamar meu advogado da Alemanha. Monique, se tu vier, vai sair fora. Ó, o Tim já chegou, dá oi aí. O Alexandre. Olá. O Gui, essa já tava. A Luísa. Daí o Valentim me deu um livrinho de pegar autógrafo com os personagens e ele já deixou o primeiro autógrafo dele. Ele escreveu isso aí. E depois eu vou pedir pra todo mundo escrever aqui, assinar o nome, sabe? Tá, vai começar o Valentim me dar o primeiro presente. Foi uma pessoa muito difícil pra comprar. Eu fui baseado no que a pessoa pediu. Só pra falar uma coisa, gente: quem nasceu com vassoura na mão nunca vai ser a rainha lá. Isso aqui foi 30 horas de trabalho. Gente, Marinette ganhando presente. Olha, gente, eu pedi ou uma coroa de princesa ou alguma coisa nerd. Ele me deu a coroa. Mas é uma coroa de princesa. É alguém que acho que todo mundo gosta muito. Eu. Mais bonito, lindo, maravilhoso. Isso é uma ideia, amigo. Mas já quebrou. Já quebrou o presente. Quebrou. Ai, ai. Espatifou. A Rebeca deixou a caneca aqui em cima, tipo, eu acho que ia cair. Ela devia ter enfiado na sacola. Bom, mas tem mais um presente, gente. Vamos ver. Vamos ficar na esperança de que não quebre. Que fofo. Ai, que lindo. Agora é a vez do Renan. Não quebra, hein? O meu amigo secreto é uma pessoa que também eu gosto muito. Isso não, isso nem tem. Ah, eu vou cortar tudo depois. Vez da Júlia agora. A pessoa que eu tirei, é óbvio que eu gosto de todo mundo aqui, igual. Sinto muito carinho, muita admiração. Às vezes dei vontade de dar uns tapas na cara dessa pessoa. Liga. Pra ver se acorda. É o Igor! Obrigado. Olha a Lia. Olha o que a Lia fez. Arte, gente. Eu tirei uma pessoa também muito especial, muito engraçada. Eu só quero dizer uma coisa: a pessoa está soltando muito. Ah! E o quê? Não é um sócio. Liga! Abre, abre. É um pin, ei! É um pin! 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 Gente, você é rico! Você me deu isso. Que é isso? Isso é uma pulseira, no caso. É uma Alex Nanny. Tá, meu amigo oculto. Tadinho, porque eu trabalhei 6 horas só a semana. Mas é de coração. Ganhou presente ruim, tá bonitinho. Ele queria aquele que andava. Ai, que legal de foto, adorei. A vez dele, quem será que tirou? Só sobrou o Valentim agora. Gente, olha só. Vou fazer doce em casa. E olha mais o que eu ganhei. Foi esse amigo secreto então. Todo mundo ganhou o que queria. Eu ganhei essas coisas legais, todo mundo gostou. Dá tchau, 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 tchau. Dá tchau, dá tchau. Tchau, gente. Tchau, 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 tchau. Dá tchau logo. Have a magical day! Yo!